Aquino Design, hoje mostrando, como sempre, né, gente, essas peças maravilhosas que deixam a nossa casa tão aconchegante. E a Divino, ela tem um estilo tão único, tão próprio, não é, Giovanni? Sim. Eu acho que isso é muito bacana. Nos dias de hoje, onde tu vai nos lugares, é tudo muito igual. É, acho que o nosso estilo, eu brinco que às vezes eu não tenho um estilo, né? Mas acho que é um estilo de diversidade, né, cara? Claro. É da mistura, é da ousadia. Porque quando tu acaba, por exemplo, tu faz móveis planejados em toda a casa, tu faz a tua sala, tu faz o teu quarto, faz o teu quarto, aí bota na sala. O que que acontece? Parece um showroom. É verdade. Né? Então quando tu tem a possibilidade de usar mobiliário solto, que te dá liberdade, hoje tu bota pra lá, tu bota pra cá, tu consegue alterar o layout da tua casa, isso traz uma liberdade de ambiente, né? Pois é. E falando em mobiliário solto... Pois é, gente. Hoje a gente vai mostrar um estilo que eu amo de paixão, que é um clássico nessa bombê aqui, incrível. Toda em machetaria, né, Carmen? Impressionante, não é, Giovanni? É, eu acho que, na minha opinião, se a gente coloca todas as peças da casa com esse acabamento, fica muito pesado. Agora, quem gosta de uma casa clean, por exemplo, bota uma peça. Uma quebrada, né? Lindo. Esse dia uma cliente perguntou, Giovanni, eu posso usar essa peça com móvel rústico do lado? Eu gosto, Carmen, porque mostra o contraste da madeira com a pedra. E acho que uma peça dessa dá um requinte na casa, né? Tu não precisa encher. É essa mistura aqui que é bacana, né? É que a gente diz que são elementos que te dão percepções diferenciadas, né? Claro. Então, tu ter a capacidade de, na tua sala, botar uma peça dessa, daqui a pouco tu vai pra uma outra sala, já é diferente, é uma cor diferente. É isso que a gente gosta nos hotéis, por exemplo. Com né, certeza. Tu passa pelo lobby do hotel, tu acha bonito, e tu entra no quarto, é outro estímulo. E a gente fica com aquela sensação boa, gostosa. E o grande problema que às vezes as pessoas fazem, a cúpula da casa igual a bandô da cortina, igual a almofada. E aí chega no quarto, tem as almofadas igual, tem a cortina. Eu acho que a gente tem que usar. Eu acho que isso é muito legal, dá uma sensação gostosa, né? E uma peça clássica que nem essa, a gente nunca é demais. E uma peça dessas, tu usa ela tanto quanto num hall de entrada, numa sala, tu pode usar ela numa sala de jantar, tu pode usar ela num dormitório, num lavabo bacana, ela pode transitar tranquilamente pela casa. Multiuso, né, cara? Quem já gosta assim, de misturar, esse dia uma cliente fez, eu achei lindo, ela fez um bar em cima da bombé. Ah, eu acho lindo também. Ficou lindo, ela botou uma bandeja importante, assim, uma luminária, e encheu de bebidas e copo, e tem clientes que levou pro quarto, tem clientes que botam no hall de entrada, então, aonde desejar, essa é uma peça que cai. Eu queria mostrar aquela minizinha que tem no outro andar. Vamos lá? Mas antes, ó, gente, vamos terminar esse andar aqui com essa imagem desse abajur, que ele é incrível. Eu acho ele uma paixão. Aqui no terceiro andar, a gente se depara com essa joia aqui. Linda, isso, né? Ficou uma joinha, né, Giovanni? Sim. Eu acho essas mini bombês, assim, eu particularmente tenho meus criados mudos, uma mini bombê e a outra é bem estreitinha, não, alta. Não, fica lindo. É lindo. E em cima da minha cama, na cabeceira da cama, eu tenho uma tela hiper moderna, né? Bem contemporânea. E eu gosto dessa mistura, sabe, Carmen? Essa é uma peça que eu acho um mimo. Eu acho ela linda, né? Ela, inclusive, pode ser usada como mesa lateral, tu quer botar do lado do sofá, ela meio... Claro. E como ela tá nessa posição, né, que a gente dizia assim, escantilhadinha, fica uma graça. Quer botar do lado de poltrona, do lado de uma lareira, criado... Enfim. Um rolzinho de entrada. Ela é linda, ela, né? Ela é linda. E ela é a miniatura da outra, Giovanni? A miniatura da outra. Ela dá todo o estilo. Essa pedra, aqui em cima é pedra, que eu acho lindo, não, tá, né? Tá lindo, Giovanni. É uma peça que é pra fazer o diferencial na casa, né? Pra fazer todos os diferenciais. E a Divino faz todos os diferenciais com essa e muito mais. E nós queremos convidá-los pra vir aqui na loja da Anitta Garibaldi, número 699. E aqui na Divino a gente vive experiências. São muitas sensações, não é, Giovanni? Sim, sim. Pra todos os gostos. Porque a loja, ela tem esse propósito, ela trabalha isso. E não tem como a gente não sair encantado daqui. Estacionamento, elevador, 4 andares de loja, uma equipe afinadíssima. E também assim, ó, gente,
a Divino vai até a sua casa e faz o seu projeto. É isso aí. Bacana, esse é um grande diferencial nosso, né? É isso aí. Não tenham medo, nos chamem. E a gente sempre vai ter uma solução muito bacana. Semana que vem mais Divino.